do Senhor Jesus Cristo a todos do nosso maravilhoso canal Mensagens Proféticas. Aqui quem tem o grande prazer de estar falando com vocês no dia de hoje é a irmã Regina, aqui da cidade de Piracicaba. Que bom, meu amado irmão, minha amada irmã. Que bom que você já entrou aqui nesse vídeo. Deus abençoe poderosamente a tua vida. Aleluia. A palavra do Senhor, salmista Davi, ele diz, deixou escrito para nós: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor os livra de todas. Não são poucas as aflições, é muita aflição. Não são poucas as afrontas, é muita. O inimigo das nossas almas, ele usa pessoas para nos afrontar. E muitas das vezes, sabe, irmã, ele usa de uma tal forma, porque o diabo, irmã, não tem medo de nós. Não pensa, irmão, que o diabo tem medo da irmã Regina. Não. Se não fosse Deus, irmão, na minha vida, o diabo já tinha me engolido viva. Não pense que o diabo tem medo de você. Se não fosse Deus na sua vida, o diabo já tinha te engolido, o diabo já tinha destruído a tua vida, o diabo já tinha destruído a tua saúde. Se não fosse Deus na tua vida, você não estaria em cima da terra, você já estaria debaixo da terra. Tem pessoas aqui que, se não fosse Deus na sua vida, meu irmão, minha irmã, você não estava andando, você estaria em cima de uma cadeira de roda ou numa cama. Mas quando o diabo tentou te colocar em cima de uma cama paralítica, o Senhor Deus foi lá, enviou o anjo dele e disse: não, você não vai fazer isso com a minha serva. Você não vai fazer isso com o meu servo. Quando o diabo foi lá, abriu a tua sepultura, marcou a data, marcou o dia, marcou a hora, para te lançar você lá dentro, Deus foi lá e falou: Satanás, tu não tem o poder de tocar na minha filha, tu não tem o poder para tocar no meu servo, porque da minha serva e do meu servo cuido eu. O Senhor foi lá e fechou a sepultura que o diabo abriu para você. Ei, os leões, quando Daniel foi lançado na cova dos leões, e tinha vários leões lá dentro famintos, você pensa que os leões, eles tinham medo de Daniel? Não. Os leões tiveram medo do anjo que estava ali. Porque foi o anjo de Deus que fechou a boca do leão. Não foi Daniel que fechou a boca do leão, mas foi o anjo do Senhor. Eu não sei qual é o leão que está aí. O leão está aí, ó, em volta sua. Mas só que tem uma coisa: não vai te devorar. Você sabe por que esse leão não vai te devorar? Porque Deus vai fechar a boca dele. Vai fechar. Deus não vai permitir que esse leão quebre um osso seu. Deus não vai permitir que esse leão, ele tire um fio de cabelo da tua cabeça. Não temas, porque Deus está contigo.
E o diabo, irmã, ele é astuto. O diabo, ele entra. O diabo entra. Muitas das vezes, dentro da nossa casa. Como que o diabo entra, Regina? Não, na minha casa ele não entra, irmã. Sabe como é que ele entra? Ele entra através de pessoas. Não é que ele vem, ele próprio. Irmãos, ele entra na vida de pessoas. E ele entra, leva dentro de muitas casas, sabe para quê, irmão? Para te afrontar. Quantas pessoas que são afrontadas dentro da sua casa? Pessoa que o diabo usa, dá coragem para aquela pessoa, porque o diabo também dá coragem. E a pessoa entra dentro da tua casa para te afrontar. E eu sei que eu estou falando com pessoa que, você tem sido afrontada dentro da tua casa, irmã. Meu irmão, você tem sido afrontado dentro da tua casa. Pessoa que às vezes está sentado no teu sofá e te afrontando. E às vezes você pensa assim, mas como é que essa pessoa tem tanta coragem de entrar dentro da minha casa e me afrontar, falar assim comigo, me humilhar? Entra dentro da tua casa para zombar de você, para proferir palavras que ferem o teu coração, que ferem. Começa a dizer que você é uma pessoa ruim, que você é uma pessoa antipática. Você é uma pessoa tão ruim, né? Mas quando a pessoa precisa, ela bate lá na porta da tua casa, te pede. E você vai lá e você dá o que ela pede. Você é uma pessoa tão ruim que você faz as coisas, faz um bolo e você manda lá para casa dessa pessoa. E aí essa pessoa tem a capacidade de olhar na tua cara e dizer que você é ruim. Que você não faz nada por ninguém. Mas se chegar uma pessoa na porta da casa dela, da casa dele, pode se ajoelhar. Pode pedir com lágrimas. Que a pessoa não está nem aí. Eu sei, irmã, que isso daí fere teu coração. E talvez você pense assim, olha, se fosse outro tipo de pessoa, essa pessoa não faria isso. E quantas das vezes, sabe, irmã, você já até pediu para Deus, irmão, você já até pediu para Deus mudar você. Para Deus, sabe, te dar graça. Você já falou, Deus, me dá graça, Deus, para mim ir para cima também. Para que quando essa pessoa chegar aqui, Deus falar uma palavra, que eu vá falar 10 para ela. Aí o Senhor olha para você e diz, não, minha serva. Eu não te chamei, minha serva, meu servo, eu não te chamei para você humilhar ninguém. Eu não te chamei para você afrontar ninguém. Ei, irmã.
Quando Penina afrontava Ana, ela só chorava. Ana só se humilhava nos pés do Senhor. Ana entregava tudo nas mãos de Deus. Ana nunca revidou. Não. Mas tem uma coisa. De tanto Ana se humilhar nos pés do Senhor, Deus exaltou Ana. E eu quero dizer para você, deixa essa pessoa, diz o Senhor, nas minhas mãos. Deixe ela. Deixa essa pessoa nas mãos do Senhor. Só que tem tantas pessoas, irmãos, que de tanto eles humilhar os outros, de tanto afrontar os outros irmãos, tanto fazer coisa ruim para os outros, a vida deles, irmão, a família deles está sendo destruída pelo diabo. O casamento do filho, o casamento da filha, já está quase, a aliança já está quase para se partir no meio. A pessoa, em vez de ser humilde, em vez da pessoa se ajoelhar nos pés do Senhor, se humilhar, clamar pela misericórdia de Deus, para que Deus venha ter misericórdia dela, para que Deus venha ter misericórdia da família. Não, minha irmã, não se humilha. Pelo contrário, irmãs, ela quer humilhar muito mais as pessoas, quer atacar as pessoas. Quer atacar, vive atacando as pessoas, irmãos, como se fosse uma leoa feroz, uma onça. Porque tem pessoas, irmãos, que só atacam os outros. Já levanta de manhã atacando todo mundo. É uma pessoa que tem prazer em humilhar os outros, sabe, irmã? Que tem gente que ele e ela só se sente grande atacando os outros. Tem pessoa, irmã, que eu não posso dizer que é uma pessoa cheia do Espírito Santo, porque não é. Pode ir até na igreja como Penina ia. Pode ir até na igreja, irmão. Antigamente, os fariseus, eles iam para a sinagoga. Mas não era crente, irmão. Se dizia crente, dizia que era mais santo do que os outros. Mas era pessoa, irmãos, que atacava todo mundo, que não tinha dó, que não tinha piedade de ninguém. Ah, irmão, sabe aquele tipo de pessoa que sabe que você está lá embaixo, mas é aí que a pessoa vai te pisar. Porque quanto mais lá embaixo você está, mais a pessoa vai te pisar. Se você está desempregada, aí que a pessoa vai testante lá na tua casa e dizer assim, viu? Você não trabalha porque você não quer. Isso dói, irmã. Dói. Eu já passei por isso, irmã. Experiência própria. Pessoas olhar para mim e dizer assim, você não trabalha porque você não quer. Como que as outras pessoas conseguem emprego e como você não consegue? Isso dói, irmã.
Pessoas, você passa na rua, pessoas dizem assim, ei, você está procurando quem inventou o emprego para você poder matar? Porque você não quer trabalhar. Porque quem quer trabalhar, arruma serviço. Ou então diz para você, você está escolhendo serviço. Você está escolhendo serviço, né? Isso dói, irmã. Dói porque muitas das vezes, irmã, Deus está nos provando. Você bate numa porta, a porta não se abre. Você bate em outra porta, a porta não se abre. E ainda vem pessoas dizendo, você está escolhendo serviço. O serviço está numa esquina e você passa pela outra. Pessoa, irmã, que ele chega a chamar outras pessoas até de vagabundo. Fulano não trabalha porque é vagabundo. A fulana não trabalha porque é uma vagabunda. É uma preguiçosa. Quer trabalhar não. Quer viver de cesta básica de igreja. E muitas das vezes, sabe, irmã? Sabe, irmã? Até as próprias pessoas da igreja, irmã, apontam o dedo pra gente. Já apontou para mim. Eu tenho certeza que aponta para você também, que está desempregado. Aponta, irmã. Isso dói. E pessoa, irmã, chega assim na porta da tua casa, meu irmão, para perguntar assim para você, e aí? E aí? Já conseguiu serviço? Ah, que é isso? Ei! Tem uma pessoa assim que eu conheci, cara, faz 6 meses que, ó, acabou de receber o seguro-desemprego, já tá trabalhando. Ó, fulano acabou de sair de ser mandado embora. Ainda nem recebeu o seguro-desemprego, 2 firmas já chamou. E a pessoa faz questão de ir lá na tua casa para perguntar se arrumou serviço. Sabe para quê? Para te humilhar. É uma forma que a pessoa tem para humilhar você. Mas só que essas pessoas não se esquecem que o telhado dele também é de vidro. Essa pessoa se esquece, irmão, que um dia ele também vai passar pelo mesmo processo que você passou, ou até mesmo até muito mais do que isso. E Deus vai fazer essa pessoa lembrar, sabe por que está acontecendo isso com você? Porque você humilhou meu servo. Você ia lá no portão da casa dele, você ia lá no portão da casa dela. Você, ó, quando você não ia, você ficava mandando mensagem para a pessoa. Você mandava mensagem pelo sapo, para minha serva, para o meu servo. Ei, o teu tempo da tua colheita chegou. Se preocupe não, irmã. E essa pessoa também não tem que se preocupar não. Porque tem filho. Tem muito filho aí, irmão, pagando um alto preço por causa do pai, por causa da mãe. Mas essas pessoas, irmãos, não têm a noção do reboliço que Deus vai fazer na tua vida. Por enquanto as pessoas olham para você
diz assim para você, que você é insignificante. Mas tem uma coisa, você pode ser insignificante para o homem, para a mulher, mas para Deus, você não é insignificante. E eu quero te dizer, Deus vai fazer um grande mover na tua vida. Deus vai fazer um grande reboliço lá também, na casa dessas pessoas que têm vindo dentro da tua casa te afrontar, te humilhar. Deus vai fazer um grande reboliço na casa dessa vizinha tua, que está sabendo do problema que você está enfrentando. E que está fazendo questão de sair falando para o bairro inteiro. Que está fazendo questão de sair falando para a cidade inteira o que está acontecendo dentro da tua casa. Todo mundo que esta mulher, ela encontra, ela toca no teu nome para essas pessoas. Ela está tendo prazer de falar, de fofocar. Tudo que está acontecendo, está acontecendo tal coisa na vida dela, sabia? Sabia que aconteceu isso com o marido dela? Sabia que aconteceu isso, cara? Você ficou desempregado? Tá tendo gente aí linguaruda para falar para todo mundo que você ficou desempregado. Vai até nos mercadinhos, nas mercearias, dizer, nas lojinhas, não vende para ela não vende para ele não, sabe por quê? Porque ele foi mandado embora, porque ela foi mandada embora. Se ela comprar, não vai te pagar. Mas o Senhor está dizendo, deixa nas minhas mãos. Não vai tirar satisfação não, irmã. Porque crente não tira satisfação, crente vai para a oração. Eu quero dizer para você, você é a Ana. Você é uma Ana. Ana nunca tirou satisfação com Penina. Você também não vai tirar satisfação com ninguém. Você vai para a oração. Você vai se humilhar nos pés do Senhor. Você vai chorar nos pés do Senhor. E o Senhor, Ele vai te exaltar. O Senhor vai te exaltar. E esses aí que estão te desprezando, porque tem muita gente que está desprezando você. Você manda um bom dia, uma boa tarde para determinada pessoa e não estão nem te respondendo, porque sabe o que está acontecendo. Só que tem uma coisa, a roda gigante de Deus vai girar em teu favor. O vento de Deus vai começar a soprar em teu favor. Amém? Deus vai mostrar que Ele é Deus na tua vida. Deixa essa vizinha aí nas minhas mãos, diz o Senhor, porque grande será o reboliço que Deus vai fazer aí, dentro dessa casa, desta mulher. Pai, eu te agradeço por esta palavra e peço que o teu Espírito Santo fale melhor em cada coração, não só hoje, mas para todos sempre. Amém. Fiquem todos na paz do Senhor. Irmãos, deixa teu like, tá? Não se esqueça do Projeto Dorcas.